Olá pessoal, boa tarde a todos. Estou passando por aqui para mostrar para vocês o meu cachepô, né, que nós fizemos. Aí eu quero mostrar para vocês aqui, ó, que meu esposo resolveu fazer. Eu ia botar tudo de arame, emendar, fazer as alças, né, o pendurador, né, de arame. Aí ele me deu a ideia e a gente fez. Aí ele fez pra mim de todo de cipó. Olha, esse aqui ele já fez mais diferente, ó. Uma torcida, né? Eu acredito que eu vou ter que fazer aqui assim, ó. E colocar a alça, essa alcinha aqui, ó. Né? Que eu já fiz. Esse aqui foi eu que fiz, a alcinha. E esse aqui ele já fez com uma alça, tá vendo? E aí eu plantei algumas orquídeas minhas aqui dentro. Todo esse aqui. Esse aqui, pessoal, se eu consigo mostrar pra vocês. Ó. Ele tem uma alça diferente. Ele fez lá embaixo. Ó. Não dá pra mostrar lá atrás, né? Elas estão todas foram plantadas agora. Eu tive que fazer um corte e tirar essas orquídeas porque elas estavam numa toseira muito grande. Nessa planta, nesse galho, nesse pé de, nesse tronco de laranja. Olha, tive que tirar, porque ela tava indo embora pra lá e eu não tinha nem pra onde é que, não sei pra onde é que ela ia. E aí eu tive que tirar, separar um pouco, tirar, botar um pouco pra cá, porque alguma já estava já, aqui tava secando, porque vai ficando velhinha, vai secando, né? E elas estão assim por causa do sol, né? Eu tava cultivando, tô cultivando ela no sol. Mas agora, pessoal, ela vai ficar aqui, né? Eu vou deixar ela aqui, por quê? Porque eu não coloquei esfagno. Esfagno, né? Que fala, né? Esfagno, ela tá tudo sem esfagno. Então, o que que acontece? Eu tenho que jogar água todos os dias, porque é de cipó, e cipó seca rápido, né? Tem que deixar ela na sombra. O cipó seca muito rápido, né? O que que vai acontecer? Se eu não hidratar ela, ela vai morrer. Mas se bem que ela é danadinha, sabe? Ela é uma benção, essa planta. Ela enraizou, ela já começa... Eu até tirei com haste aqui, tá vendo? Vai dar orquídea aqui também. Aí ela enraiza muito rápido. Essa orquídea é uma benção, essa orquídea. Muito boa. É uma orquídea que vale a pena cultivar ela. Eu aqui em casa, e quando ela dá uma, ela não dá uma flor só, ela dá várias flores, vários, assim, vem o broto, e nesse broto pode contar que ela, se tem uma boa hidratação, um bom, assim, botando um adubozinho, um adubo caseiro, um adubo que a pessoa, que eu, por exemplo, se eu boto, eu tenho comprado aqui em casa, que eu fiz um teste com Bengê, o adubo Bengê, né? Esse adubo eu tenho que buscar longe, porque aqui na minha cidade não tem isso não. Aí eu tenho que pedir por encomenda, né? Mas o Bengê, ela adaptou muito bem. Tanto é que ela tá ali, ó, no sol. Ó, tá ali no sol, já vem ali, ó. Ó, uma haste, duas, ó lá. Duas espatas, quer dizer, que fala, né? Ó lá, já vem aqui, ó. Vai dar flor lá e aqui, né? Que benção. Aqui também tem um broto, ó. Que vai dar, com certeza, vai dar orquídea também aqui. Então, ela é danadinha, ela pega botou uma aguinha, jogou uma águazinha, né, botou um adubozinho, ela vai embora. Uma benção essa planta. Então, todo ano ela me dá flor. Se deixar todo ano com bom cuidado, ela me dá flor. Mas dessa vez ela vai ficar aqui na sombra, pessoal. Por quê, tadinha? Eu não posso colocar essa planta depois que eu tirei ela daqui, que eu fiz os cortes daqui, eu não posso botar ela no sol, não. Então ela vai ficar nessa sombra, que é bem fresquinho, igual as outras que estão ali também. São toseiras, planta grande, que eu tive que fazer corte, porque era muito grande, eu não tenho onde botar isso, né? Foi crescendo, ficou desesperadamente, e aí virou essa toseira aí. Eu tive que fazer essa separação, pessoal, porque senão não ia dar certo. Então, tô mostrando pra vocês aqui como que ficou no cachepô. Se eu quiser, eu posso até botar aqui também, né? Se eu quiser, eu posso colocar aqui os fagnos, né? Que eu não tenho aqui ainda. Ou se eu quiser, posso colocar uns caquinhos de telha, né?
uns pedacinhos de caco de telha também, que ajuda também para ela. Mas como já tem cipó aqui para ela enraizar, tudo nisso aqui ela vai enraizar, eu acredito que vai ficar muito lindo depois que começar a enraizar aqui e começar a florir, vai ficar a coisa mais linda, né? Então eu tô mostrando para vocês aqui como que eu fiz as minhas plantas, como que eu coloquei elas aqui nesse cachepô de fundo de cipó e as alças de cipó também. Olha isso, né? Tudo artesanal, né? Tudo artesanal, foi meu esposo que fez. Tudo tranquilo, tudo artesanal. Eu, pessoal, acho que eu tô vendo aqui também. Olha isso aqui. Eu acho que ela, como ela soltou as... Olha, eu não tinha visto. Meu Deus, Jesus amado, olha isso. Ela soltou a cápsula, ela ficou todas aqui. Agora que eu tô vendo, meu Deus. Olha aqui. Olha como é que tá cheio. Cheio de broto. Cheio de brotinho de orquídea. Olha isso. Eu nem tinha visto. Eu não tinha colocado. Olha aqui, outra aqui em cima, aqui, ó. Né? Tudo aí é ela. A cápsula deve ter estourado. E ela ficou aí. Deixou nesse musgo. Amou esse musgo e ficou aí, ó. Tem muito ainda pra dar. Meu Deus, eu nem imaginava. Eu devo até ter cortado aqui, ó. Quando eu tirei, eu não vi. Eu tava sem óculos. Agora que eu fui ver. Parece ter cobra cega, né? Não enxerga nada. Ah, meu pai querido. Meu Deus do céu. É isso aí, pessoal. Que é esse momento aqui que eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem outro pedaço aqui. Que eu vou plantar lá naqueles outros lá, ó. Que ainda não tá pronto ainda. O fundo dele não tá pronto. E aí eu vou colocar o resto aí. É muito pedaço de orquídea porque elas... Se ficou em muito pedaço, muito junto, se ficou tudo ali apertado e não sabia o que fazer, né? Mas tirei esses aqui, que ótimo, né, pessoal? É isso que eu vou mostrar pra vocês aqui. O meu dia a dia na roça, a minha vida na roça é desse jeito. Tem de tudo um pouquinho, tá? Tem de tudo um cadinho. Ou tem comida, tem um dia faz uma coisinha, outro dia faz... Essa é a minha vida na roça, né? E aqui eu quero mostrar pra vocês também aqui, a minha orquídea tá aqui, essa danadinha aqui, eu não sei quem que ela é, que cor que é, eu só sei que ela vai dar, que ela vai sair fruto, tô ansiosa que ela sai fruto e mesmo assim os oncídios, esses oncídios assim, olha, não são de laboratório não, eu acredito que elas não são de laboratório, e nem essa orquídea também aqui é de laboratório não, não, aqui não. Aí eu não sei nem como é que cor que é isso daí. Vou esperar pra me ver. Assim que sair a flor, eu vou mostrar pra vocês aí, tá bom? Então, pessoal, uma boa tarde pra vocês. Que eu tô muito alegre. Que tem muitos lá curtindo o meu canal. Fico muito feliz, grata por todos, tá, pessoal? Muito obrigado. E que todos fiquem com Deus. Que vocês possam ir lá e curtir lá, deixar seu like lá. Deixar se inscrever no meu canal. Vai me ajudar muito, tá bom, pessoal? Um bom dia a todos. Essa é uma linda tarde que eu passei para mostrar para vocês aqui a minha orquídea plantada no cachepô de Sansão do Campo com o fundo de cipó e com a alça de cipó, tá, pessoal? Uma boa tarde a todos. Todos fiquem com Deus. Tchau.